eu acompanho uma com tantos grupos diferentes, assim, é emocionante. A gente escutou logo cedo, acho que era umas 7 horas, passou o primeiro e a gente já se agitou para poder vir. De Nossa Senhora da Penha, nós temos a alegria de receber aqui no Convento da Penha a Romaria dos Combistas, que é a expressão mais genuína da cultura capixaba. Que Nossa Senhora da Penha os proteja, os ilumine, derrame lá do céu as suas bênçãos e a sua proteção sobre eles e todas as suas famílias e sobretudo para o nosso estado. E viva Nossa Senhora da Penha!